Gancho disparado. Inimigo na minha marca. 70 metros de distância da minha posição. Fora! Inimigo abatido! Inimigo abatido! Preciso recarregar! Novo plano! Pra cima! Hostil abatido! Porra, preciso recarregar! Marcando inimigo, 50 metros da minha posição. Não, esquece. Já foi. Recarregando. Vamos logo. Peguei um. Cerca de 50 metros da minha posição. Marcando o objetivo. Defender. 50 metros da minha posição. Inimigo abatido! Inimigo abatido! Olha a granada! Helicóptero! 70 metros de distância da minha posição! Helicóptero inimigo avistado! Cuidado com o marcador! Perto de mim! Ah! Peguei um! Bora!
gancho lançado! Liga! Cerca de 40 metros da minha posição. Inimigo abatido. Vamos logo. Inimigo na minha marca. São 150 metros. E lá vamos nós. Inimigo abatido! Granada neles!